Chamo ao palco Helena Pereira, Presidente da Fundação para a Ciência e Tecnologia, e o Ministro da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, Manuel Heitor, para entregarem os prémios, e João Gomes, que já se encontra no palco da FCT-FCCN, para apresentar os vencedores. Muito boa tarde. O Prémio Arquivo.pt, que tem como objetivo galardoar anualmente trabalhos inovadores realizados com base na informação histórica preservada pelo Arquivo.pt. O terceiro classificado é o trabalho intitulado Primeiras Páginas de Jornais Online Portugueses, da autoria de Susana Parreira, Ana Sabino, Ana Boa Vida e Penousal Machado. Esta equipa recebeu também o prémio da Menção Honrosa do Público, que é o media partner deste prémio. O Manuel Carvalho, diretor do Público, não pode estar porque teve agora um contacto de risco e não sentia à vontade para vir, porque teve ontem um contacto de risco. E portanto, o trabalho este trabalho que veio desta equipa de Coimbra teve também a menção honrosa do público. Muitos parabéns. O segundo classificado é o trabalho intitulado Politiquices, da autoria de David Soares Batista. O David trabalha em português, mas trabalha em Berlim, e vinha a este evento, mas com a mudança desta semana das normas da Alemanha, não pôde vir, mas está muito bem representado por uma pessoa que também deu ideias e contribuições para o trabalho, que é o seu amigo Nuno Feliciano. E o grande vencedor, primeiro classificado, é o trabalho intitulado Major Miners, da autoria de Paulo Martins e Leandro Costa. Vem de Braga, da Universidade do Minho, e o trabalho é uma ontologia de recortes de imprensa de jornais portugueses com referência a minorias. Obrigado ao público, obrigado a todos, e o prémio Arquivo.pt 2022 volta em janeiro. Até lá. Muito obrigado.